Eivor, você está sob o encanto? Nos solte! O quê? Ah, sim, é claro. Camarada, aceite minha gratidão. Mesmo com a cabeça meio confusa. Escutem, se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Yeah. Ah, basta!
Já tá fazendo hora extra. Limpo pra você! Nietzsche!